Estou em Primeira Aliança. Bom dia. Primeira Aliança. Igreja de Primeira Aliança, Babilônia. Que é um bairro, irmão. Amém? Aqui em Primeira Aliança, né? Olha esse bosque que eles fizeram aqui. Em consagração à cultura japonesa. Altares, né? Altares, monumentos, colunas. Vena. Tudo mensagem subliminar, né? Estão fazendo ainda. Olha lá. Uma estátua ali também. Aí, ó. As pessoas vêm para esses lugares, né? Ah, vou, né? Aí você sente o cansaço, porque é muita estátua, monumentos que são entrada para demônios, né? Ia. Vendo? Aqui é um bairro, irmão. Isso aqui é pura macumba nesse. É um bairro. É uma cidade, né? Mas é praticamente um bairro. Só macumba. Aqui onde vem muitos macumbeiros, né? Outra ali. Outra aqui. Aqui é um túmulo. Esse cara aqui, ó. E não, é um túmulo. Errado aqui. As pessoas têm um fetiche, né? De. Isso aqui deve ser túmulos também. Essas lápides aqui é túmulo, ó. É um cemitério. As pessoas vêm para um parque no cemitério. Entendeu? Essa humanidade, ela tem um fetiche de adorar morto, né? As pessoas gostam de adorar morto. O Jesus da Igreja Católica é um morto. Entendeu? Das religiões é um morto. É Buda, Maomé. Porque as pessoas têm fetiche. Isso aqui são túmulos. São túmulos. Dentro da igreja católica também, quando você vê aquela espada, é túmulos lá. Amém, irmãos? Deus abençoe os irmãos. Na beira da estrada aqui, ó. Olha o que tem aqui. Vendo? Em Primeira Aliança, macumba. Os pratos com vela lá, ó. Saga. Casinha aqui, ó. Você acha que esse Jesus tá no meio disso aqui, irmãos? Essa macumba nessa feitiçaria aqui? Você acha que Jesus tá no meio dessa maldição aqui de catolicismo? As dores aumentarão para aqueles que adoram outros deuses. Salmos 16:4.
Se os católicos se converterem, eles vão ser lançados no inferno. Que isso aqui não é cristianismo, coisa nenhuma. Isso aqui é paganismo. Na beira da estrada, tá vendo? Amém, irmãos? E primeira aliança.